Insetos podem ser usados em quase todas as receitas, como pães, biscoitos, massas, tortilhas e muitas outras. Se você visse grilos ou minhoca no prato do seu jantar, é provável que você não fosse gostar. Mas embora esses bichos possam parecer bem nojentos, eles são considerados uma alternativa para combater a fome no mundo. Especialistas afirmam que essa é uma forma de enfrentar os desafios alimentares e nutricionais, além de contribuir positivamente para o meio ambiente. Foi por isso que um estudante de engenharia de biotecnologia e alguns amigos criaram a Grium, uma empresa de cultivo de grilos. Nesse caso, são necessários 2 litros de água para produzir 1 quilo de proteína de grilo, comparado com 22 mil litros de água necessários para 1 quilo de carne bovina. E ainda são geradas até 100 vezes menos de emissões de gases de efeito estufa.